E ainda aqui, na Automec 2019, encontramos a Aline, da Takao Peças para Motores. E aí, Aline, como é que está o mercado? Como é que está a Takao no setor automotivo? Oi, a Takao ela tem crescido bastante, ela tem se mostrado bastante, principalmente para os aplicadores aí, vendo qual é a necessidade e para montar esse portfólio em cima da necessidade do aplicador. Há quantos anos vocês estão no segmento? Estamos há 8 anos. 8 anos. E para essa Automec 2019, qual a grande novidade que a Takao trouxe? Bom, hoje a Takao aqui na feira, ela está trazendo aí um motor cortado ao meio para chamar bastante atenção. E uma coisa bem bacana que a gente tem feito, que é lá no pátio externo, né? Que é o nosso caminhão que tem chamado a atenção e um pit stop. Que esse pit stop, ele está valendo um par de ingressos para assistir a Fórmula 1. Mas em tecnologia aplicada? Estamos aí com um segredinho que a gente só vai soltar depois da Automec, que é aí o lançamento para 20 motores, que aí a gente vai soltar só quando já tiver passado pelo projeto de qualidade. Tá certo. Falamos aqui com a Aline, da Takao, que está aqui na Automec.